Carla, se o homem não manda em nada, tu fala, né? Não pode se divertir e só tem obrigação. Qual é a vantagem do casamento? Fala aí. Vocês ouviram isso da minha boca? Toda hora tu faz isso aqui. Que o quê? Bora, qual a vantagem? Eu falo que eu qual a vantagem? vantagem? Mexe da sabedoria, boneco. Que dia é mesmo o jogo do CBR? Ah, é amanhã, pô, 5 horas da manhã. É, despedida é de final de ano. Bora dormir. 5 horas da manhã tem que estar de pé também. Poxa, é problema é seu. Não, eu tô falando dos assim, meus planos, não é de você é não. Sim. Se sai é de problema. Mestre, toda vez que chego de viagem, minha mulher briga comigo. Por que será? Aí eu viajo de novo. Ó, pra acabar com Aí esse problema... Conheço. Ô, meu, o cara conheço. trabalha, a viagem dele é trabalhando. É. Acaba com esse se problema, viagem não vai... volta mais. Acabou. É. <laughs> Boneco, velho, minha mulher não deixa eu falar com minha ex. Aí também é assim? Não, a gente nunca teve esse tipo de conversa, não. Se lugar? deixa ou se não deixa, eu não sei, né? A gente já... Já o quê? Ah. Fala Mestre Oda dos casados. Porque quando você dá um bom conselho, Carla te bate? Porque não é bom o conselho. Porque se fosse bom, não estaria batendo. Se não fosse bom, a pessoa não estaria falando que é bom. É. Porque é. as é. mulheres é. não gostam é. da verdade, é. meu amigo. Boneco autarquia. Porque mulher tem mania de se irritar com as próprias atitudes e desconta na gente. Meu irmão, ó, presta atenção. Eu, né? eu comprei um eu livro. Eu... 735 eu... páginas. Como Aí entender a mulher quando eu abri tudo... Mexe boneco, como faz pra tirar batom da camisa? Ele não sabe, não, porque. Ele... Eu sei, esses dias eu comi um batom, aí caiu um pedacinho daquele ficou meio marrom. Não é batom, porque se fosse batom, ele falava chocolate, ele ah, falava batom. Aí eu misturei tu vinagre. Tá lá, tá mercadoria sem nota esse tal de casamento. Fomos enganados. Com certeza. Não entendi nada. Se não tivesse não se uma, se uma pessoa assim igual eu, há muito tempo atrás, muitos homens tinham se livrado não, não disso. Muito pelo... Carla, me fala um ponto positivo para se manter casado. Não, isso aí eu mesmo posso falar. Ponto positivo para se manter casado é as tuas coisas que tu vai continuar com tu. E só. Só, só, só tem isso. Só. É. No mais você já entrou, meu amigo, já era. Que... Boneco, se você fosse chamado pro BBB, você iria solteiro ou casado? Ele é o quê? Ele me responda, você é o quê? Solteiro. Qual o quê? Casado, tu entendeu o quê? Tá me fazendo de <laughs> Minha autarquia das sabedorias. É verdade que quando os olhos não vêem, a cabeça não sente? É, amor? Tá falando que eu tô com chifre, palhaço? Não, o cara ah, quer saber. É. Eu acho, eu acho tu que sente alguma dor vezes. de cabeça? Eu deveria. Carla, quando faz trança no cabelo, parece a irmã do mestre dos magos <laughs> da caverna do dragão. Qual é a graça? Tu tá rindo. Tu vai ver a graça quando parece o e a tua cara. Parece a Boneco, a minha namorada não acredita mais em mim quando falo que não tenho mais amante. Eu também nem acreditaria, não. Eu Mas não eu não tenho mais amante. Tu que acredita que... ou não acredita? Que amante que tu <laughs> tem? Poxa. É. Carla usa aquele desodorante 32 horas sem transpirar. Por quê? Ele tá te fazendo a pergunta se tu usa esse desodorante. No não, cara. não resolve, não. Aqui são na base do limão com um pólvora. É, e na tua cara limão. eu tenho a mão por cima da tua. Fala, mestre. Como é que eu faço pra ter o controle do relacionamento assim, igual você? Que eu lindo vou deixar favor. a Carla responder essa pergunta. Responde aí, não, Carla. Não, eu vou fazer uma pergunta ah, pra ele. Quem ah, foi o que tempo tá, tá, tá acabando tu não falou nada. Eu sim, o eu tempo tá acabando. Bem... Boneco, tem como você me arrumar algum contato dessas mulheres que faz bolo? Tô precisando na hora, meu brother. Chama no direct aí. Não vejo tu levando bolo pra casa. Peraí, rapaz. Deixa eu dar Pera a informação do rapaz. Agora Tudo tá... Isso, Tudo porque voltou ao é. normal agora. Carla, eu só quero saber a metade de uma coisa boa do casamento. Só a metade. Se caiu deixar eu falar a metade, tudo bem. é ah, só quando não vem nada na minha cabeça, <laughs> excelentíssimo, fiquei sabendo que quando a mulher tá errada, ela tampa a boca do cara. Verdade. A mulher é vez, toda vez que, na tá, vez que, que tá errada. A confirmação é. veio! Mestre das dicas, minha esposa não gosta que te assisto. Eu falo que é cultura. Isso é. Cultura não. é verdade. Ah, claro, eu tu, trago o conhecimento, é vergonha, eu né? trago a verdade eu, eu, eu aqui. Por isso que a mulher não parece gosta. Boneco, Carla aparece com a gaga de Leus. Uh. Quando é pra ela responder, gagueja e grita. Tu fala, uh. foi porque, Caio? Responda porque aí, filha. Gagueja e grita, porque é o que tu presta.